Olá pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim mostrar para vocês as minhas angolinhas molhadas. Sim, porque eu acabei de dar banho nelas, porque elas estavam todas sujas, estavam pretinhas, pareciam mais angolas pretas do que brancas. E hoje eu vim fazer um vídeo para elas. Elas estão tomando sol, secando as pernas. Sim, eu joguei elas debaixo da torneira e passei sabão nelas. Ontem meu amigo Verdun estava fazendo um vídeo, vou deixar o vídeo dele aqui em cima, nos cards, como matar piolho, sarna, sei lá o que, dos bichos usando. Eu fiz exatamente o que ele fez, só que eu fiz para limpar elas mesmo, porque elas estavam pretas. Porque no último temporal que deu aqui em Vitória, eu fui lá em cima da laje e eu fui ver o tempo e ver como é que tava ventando muito. Enquanto isso, os raios e as trovadas estavam muito fortes, elas viraram a vasilha de água e se bagunçaram toda, elas ficaram pretas, sujas. Aí hoje eu peguei elas e dei um banho. Elas estão com mês e 20 e poucos dias, tá quase completando 2 meses, tá, gente? E uma coisa que me chamou muita atenção nessas angolinhas, gente, é o primeiro vídeo desde o nascimento delas até agora que eu tô fazendo o vídeo delas. Porque eu não tinha reparado uma coisa, não sei se muitas pessoas já repararam. Eu vou tentar chegar perto do olho, mas eu acho que não vai dar porque... Bem, aqui acho que dá sim. Se vocês repararem bem, gente, o olho das angolinhas, olha ali uma ali, ó. É azul. Azulzão. E tipo, eu vou deixar uma foto no meu Face, que vai ficar aqui embaixo, nos cards. Entendeu? Vai ficar aqui embaixo o meu Face. Eu vou botar foto lá. E eu também vou fazer um videobook dos meus bichinhos, entendeu? Mas é porque elas são... Gente, eu tive muito trabalho pra dar banho nessas criaturas. Mas eu consegui, tá? Eu vou ver se eu trago a câmera aqui pra vocês verem. Ó. Olha lá, ó. Viu? É um olho azul, cara. É muito incrível. As outras angolinhas pintadas não tem o olho azul. Tem o olho tipo dos pintos, verde musgo, não tem? É que elas não ficam quietas, mas aí, ó, vai dar pra vocês notar aí em poucos lances, ó. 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 É azul, cara. É azul, tá? E elas estão se secando, olha só, as pobrezinhas todas molhadas. Obrigado, meu amigo Verdun, pelas suas dicas que me ajudam muito. Eu não sabia o que eu fazia com essas criaturas pretas. Por isso eu não gravei o vídeo delas logo, porque, cara, elas estavam pretas, pretas, pretas. E aí, tipo, eu fiquei em dúvida, o que eu faria com elas? Aí eu vi o meu amigo Verdun lavando o pinto com detergente, cara. Eu falei assim, é agora. E meti elas debaixo d'água com detergente e elas ficaram branquinhas novamente, gente. Então essa é mais uma dica aí do nosso amigo do Criatório Verdun. Ele tem um canal super mega lindo e legal, tá? Eu gosto muito dele. Ele é uma pessoa humilde, uma pessoa prestativa. E se você precisar de alguma coisa, pergunta a ele, que se ele puder, ele vai te ajudar, tá ok? Então esse aí é mais um vídeo aí do nosso criatório, tá? Um beijo pra todo mundo. Eu não esqueci, vou visitar todos vocês. Não deixe de deixar o seu comentário aí, tá, gente? Pra poder a gente tá indo lá no seu canal, tá bom, gente? Eu vou visitar todo mundo com certeza, tá? Minhas bichinhas estão lindas, muito bonitas. Só que elas são bagunceiras demais, tá, gente? Elas são muito bagunceiras. Eu vou ver se eu vou conseguir, gente, anilhar essas criaturas. E vai ser muito mega difícil, tá? Mas a gente vai tentar, tá? Com fé em Deus, tá, gente? Porque eu vou levar elas lá pra roça. Na outra semana elas já estão no bom tamanho. E elas estão muito, muito, muito lindas, tá, gente?
Então deixe seu like e vê o que, que você fala aí do banho delas. Eu queria ter gravado, gente, mas não tinha ninguém para gravar o banho das angolinhas, né, gente? Então tá, gente, até mais, com muito mais no nosso canal. Não perca, tá? Beijo, gente, fui!